É sim. É não, aquele não é, aquele é o que a gente foi ontem. Eu sei, mas é dessa mesma direção. Então. Depois bora naquele lá negócio de novo, do Star Wars. Guido? Como é que é a música da Frozen? Como é que é a música da Frozen, hein? Ela tá cantando. Linda, né? Linda! Linda, linda. Mais pra perto do castelo. Não, Disney Illuminations. Au chacun de nous sommeille un esprit rêveur, une âme d'enfant qui ne demande qu'à s'amuser et à changer le monde en un lieu magique où les rêves deviennent réalité. Voici votre invitation pour un voyage au-delà du rêve. Within each of us is a dreamer just waiting to be awakened. We all have the magic to unlock this inner child. But sometimes that inner child needs an invitation to come out and play. This is your invitation to dream. Which your heart lays.